vermelho. O amarelo. O que vocês estão fazendo? Slime! A minha ficou clara. A minha ficou escura. E a minha parecendo uma batida. Mas primeiro da Larissa, a primeira da Larissa foi amarelo dela que escolheu laranja. Minha mãe fez uma meleca dela e tá tudo vermelho. Gente, tá ficando uma melequeira. Ficou aqui da minha. A da Larissa tá boa. Não falem que isso deve tá bom. Vocês acham que isso daqui tá bom? Não. A minha tá quase. A minha tá quase. A minha... Nossa, a minha tá muito quase. Acho que a minha já tá pronta. Não. Gente, Olha isso daqui. parece... Não foi, não. O quê? Eu pensei que ela tinha posto. Mas eu não fiz. Não foi. Ela pôs na frente. Ai, não caiu. Não pude. Erro de gravação. A minha tá durinha, a minha tá durinha. A minha tá agora. A dos meninos ficaram agora e a minha ficou boa. Não, agora não. Então põe mais. Acho que tem que pôr mais. Precisa. Ai. A daí você aperta e escorrega pelos dedos. Isa, aperta. Olha. Escorre água pelos dedos. Ai, não tem mais de talco. Tem que pôr mais talco. Meu precisa.